A indústria de Mato Grosso do Sul, mesmo aí com um período de incertezas, né, ela se manteve firme para proporcionar mais de 20 bilhões de reais PIB aqui em Mato Grosso do Sul. Ao longo deste mês, a gente tem falado da importância deste setor. Ontem, 25 de maio, foi comemorado o Dia da Indústria e uma série de entrevistas, reportagens especiais estão sendo exibidas nos veículos de comunicação do Grupo RCN de Comunicação, aqui em Três Lagoas, em Paranaíba, em Aparecida do Taboado e em Campo Grande, justamente para mostrar a força deste segmento, a força deste setor. E hoje chegou a vez da gente falar um pouquinho da empresa de celulose Suzano. A Suzano, que tem duas fábricas aqui em Três Lagoas, é muito importante para a economia do estado e também para a geração de empregos. Mato Grosso do Sul é o terceiro estado no ranking nacional dos maiores produtores de celulose e papel. Atualmente, ocupa a terceira posição, com 11,09% da produção nacional, segundo o relatório da CNI, a Confederação Nacional da Indústria. Atualmente, Mato Grosso do Sul tem três unidades de celulose em operação no estado, e as três estão instaladas em Três Lagoas. Duas delas pertencem a Suzano, e mesmo em período de pandemia e incertezas, a indústria adotou todas as medidas necessárias para continuar produzindo, como explica Eduardo Ferraz, gerente executivo industrial da Suzano em Mato Grosso do Sul. O ano de 2020 foi e continua sendo marcado por grandes desafios para todos. O mundo foi surpreendido com a maior e mais grave pandemia da sua história. E nós tivemos que nos reinventar para continuar produzindo a nossa celulose, produto essencial e presente na casa da maioria das pessoas, com papel embalagem, com fraldas, absorventes, receitas de remédios e bulas, enfim, uma série de produtos utilizados diariamente por todos. E a Suzano manteve rígidas medidas de segurança para manter o abastecimento de sua celulose no mercado interno e externo. Entre elas, eu cito o distanciamento social, o uso obrigatório de máscara, a utilização de home office para aquelas funções que eram pertinentes, a limitação de pessoas nos refeitórios, a limitação de pessoas nos transportes coletivos, inclusive nos carros dentro da fábrica, barreiras físicas, barreiras visuais, enfim, uma série de ações que nos garante a qualidade e a segurança pela qual somos reconhecidos. Ferraz falou dos projetos da Suzano para 2021. Para 2021, a Suzano manterá as suas operações com qualidade e o seu compromisso com a sustentabilidade pelo qual é reconhecida, com foco principalmente em seu propósito organizacional, que foi anunciado agora recentemente: renovar a vida a partir da árvore. O propósito da Suzano está diretamente vinculado às metas a longo prazo da companhia. E entre os objetivos traçados para 2030 estão a remoção de 40 milhões de toneladas de carbono da atmosfera, a oferta de 10 milhões de toneladas de produtos de origem renovável para substituir o uso do plástico e derivados de petróleo, e a exclusão de 200 mil pessoas do grupo que se encontra abaixo da linha da pobreza. Somente a empresa de celulose Suzano produz por ano mais de 3 milhões de toneladas de celulose. E graças à celulose produzida pelas indústrias de Três Lagoas, é que o município lidera o ranking de exportações entre as cidades de Mato Grosso do Sul. A unidade industrial da Suzano aqui em Três Lagoas é uma das maiores produtoras de celulose do mundo. Hoje nós temos duas fábricas em operação, que somam a produção de 3.250.000 toneladas de celulose por ano, o que contribui e muito para consolidar a região como uma das maiores produtoras de celulose, gerando emprego, renda, desenvolvimento sustentável para o estado do Mato Grosso do Sul e para o país, com respeito às pessoas, ao meio ambiente e ao planeta. Ao mantermos as nossas capacidades de produção num ano tão difícil, a gente contribui também para a exportação e o equilíbrio da balança comercial no estado do Mato Grosso do Sul, onde o produto celulose já é um dos carros-chefes, conforme informado pela FIEMES, Federação da Indústria do Estado do Mato Grosso do Sul. Além
Além de contribuir para a geração de emprego e impostos, a Suzano tem se destacado pelo apoio às ações sociais, principalmente nesse momento de pandemia. E também estamos sensíveis a esse momento em que o Brasil vem enfrentando. Por isso, desde março do ano passado, a Suzano vem implementando uma série de ações que visam mitigar o efeito da pandemia do coronavírus e, é claro, contribuir com as cidades e regiões onde atuamos nessa corrida contra o tempo. Desde então, a empresa já doou para o Mato Grosso do Sul 30 leitos de UTIs. Foram mais de 30 milhões de metros cúbicos de oxigênio para a cidade de Três Lagoas, 80 mil máscaras, 15 respiradores, 1.500 fardos de papel higiênico e 43 mil litros de álcool em gel 70%. E também é importante destacar que os nossos projetos sociais estão sendo mantidos mesmo durante o período da pandemia, mas é claro que com todos os cuidados, com as reuniões e consultorias totalmente remotas. Esses programas estão diretamente ligados ao propósito da Suzano, que tem entre as suas metas a redução da pobreza, da desigualdade social e a melhora na qualidade da educação nos municípios onde mantemos as nossas operações. Somente em 2020 foram mais de 4 milhões de reais investidos nos projetos sociais, o que beneficiou mais de 15 mil pessoas das 9 cidades de atuação da Suzano aqui no estado do Mato Grosso do Sul. Além da geração de emprego e renda e de movimentar a economia, a Suzano também mantém em andamento uma série de programas sociais voltado para o desenvolvimento regional, meio ambiente e educação. Dentre eles, eu queria destacar 3. O programa Colmeia, para o fortalecimento da apicultura nas nossas florestas de eucalipto. O PDRT, que é o Programa de Desenvolvimento Rural e Territorial para o fortalecimento da agricultura familiar. E o Programa Suzano na Escola, que visa colaborar com a melhoria da qualidade do ensino nas regiões onde atuamos, entre vários outros. Eduardo destacou que a Suzano faz questão de apoiar as micro e pequenas empresas também. Atualmente, cerca de 30% de todos os nossos fornecedores cadastrados são da cidade de Três Lagoas e região. E assim como fazemos com nossa mão de obra própria, também priorizamos negócios com esses empresários locais. E para isso temos uma parceria com o Sebrae, que garante a qualificação desses micro e pequenos empresários. E o objetivo é manter o desenvolvimento sustentável de toda a nossa cadeia de fornecedores. Afinal, só é bom para nós se for bom para o mundo. Somente no ano de 2019 e 2020, foram mais de 1 bilhão de reais em negócios com empresas aqui do estado do Mato Grosso do Sul. Isso representa quase 40 milhões de reais por mês investido e negociados com empresários locais. As fábricas de celulose da Suzano em Três Lagoas são responsáveis por gerar mais de 6 mil postos de trabalho. Com 2 fábricas em operação em Três Lagoas, a Suzano contribui diretamente para a geração de emprego na cidade, além do desenvolvimento sustentável e da geração de impostos e renda, tanto para a cidade de Três Lagoas quanto para o estado do Mato Grosso do Sul. Com isso, já são mais de 6 mil postos de trabalho na região, sua grande maioria ocupada por profissionais aqui da cidade de Três Lagoas. Isso conversa diretamente com a nossa política de valorização da mão de obra local. Somente no ano passado foram mais de 1.300 empregos gerados, e desses, 860 ocupados por profissionais aqui da cidade de Três Lagoas. Além disso, é importante destacar também que a presença da Suzano contribui para manter o mercado e o comércio como um todo aquecido. São prestações de serviço, lavanderia, hotelaria, todo um setor muito aquecido em sua economia quando comparamos com outras regiões.